das praticadoras da Partidade Artística. Palminha, Vitão, vamos recebê-los com aplausos. Na frente, o austríaco Jakob Lovits. Vem na frente, depois vem a equipa belga do BSC e ainda a equipa belga do Chauvin-Arnaud. Palminhas para todos eles. Depois, sorriso nos lábios, muitas palmas. A seguir são os espanhóis, as equipas espanholas, radialistas. Lá subia. Estou bem o Sala Papi, tem traída o Rivas e Gravity. O Rabalara. O francês, Brendan Alpiver, da equipa Bond Skate. Da equipa é o seguinte, para os franceses, Elton Souza e Jorge Garré. Agora aqui temos ainda as equipas portuguesas. A começar aqui, em Portugal, com uma comitiva enorme, gigante. A concorrente das escolas, Marinha Grande, doente. Palmas para elas. Depois vem a Ação Desportiva Arsenal de Canelas. E há pouco não referi os maioristas de Zaragoza, não dos espanhóis. Agora, Valga, a Escola Internacional do Algarve. Agradecer à Patinagem Artística Óquia Patins, do Roda Lopes, que dispuseram os seus jogadores para este estilo. Clube Sport Marítimo da Madeira, palmas para elas. A passagem junto à beira agora. Clube Esportivo de Veiros. Depois de Beja. Beja da Áustria. Marta Nunes. Palminhas para ela. A seguir temos a grande comitiva dos prazeres da Madeira. Muito bem. Depois também da Madeira, os Santarense. A grande ilha da Madeira. Logo de seguida, temos os patinadores do Clube Escola Lusada, da Madeira também. A Madeira em peso. A seguir, a Escola Básica das Naus, Lagos, com os seus patinadores do Desporto Escolar. Depois, a equipa do Grupo Esportivo de Lagoa. E aqui começam os algarvios. Entra aqui no meio, ok, Clube de Leiria, depois os individuais, a seguir, Liga de Algés, Juventude Clube Aljuzerense, depois, oi, fala, vamos fazer barulho. Parede, Futebol Clube, a passarem aqui junto à meta. E depois a grande, ainda temos ali o Alenquer e Benfica. E a seguir, a grande, enorme comitiva do Roller Lagos, Clube de São perto de 300 patinadores, estavam inscritos 289. Para esta grande manifestação, 11º Terras do Infante. Muito difícil de pôr em marcha, mas muito espetacular de ver e de se assistir. Contamos convosco para encher as bancadas e tornar este torneio ainda mais bonito, ainda mais espetacular ao longo dos 10 dias. Hoje foi o primeiro. Amanhã será o segundo.
partir das 9h30 da manhã. Domingo será o terceiro, na parte da manhã, na Avenida dos Descobrimentos, junto ao Infante, com uma vista para a Baía de Lagos, que é o seu cartão de visitas. E à tarde, novamente aqui, para encerrarmos as provas e entregarmos os prémios. Eu pergunto se já há micro lá embaixo. As equipas estão todas formadas. A bancada tem as suas fotografias, os seus flashes todos preparados. Então, vamos à abertura e aos discursos das entidades presentes e começamos pelo presidente do clube organizador, o arquiteto Rui Mateus, que irá fazer a sua locução. Bem, muito boa noite a todos. E eu queria só, mesmo em voz alta, perguntar ao Paulo se não devíamos ter aqui os nossos juízes. É uma boa pergunta e eu peço aos juízes então para se dirigirem também ao centro da pista, ou melhor, ali ao lado direito da pista, onde há mais espaço livre, e para se formarem lá também, para que assim integrem também, também participarem neste filme de abertura, aliás, porque eles também são parte integrante deste torneio internacional Terras do Infante, na sua 11ª edição. E enquanto esperamos a chegada dos juízes, eu passo a informar que o streaming na internet está disponível em www.rollerlagos.com e agradecer ao Days of Adventure e à Sondal T-Rex que nos ajudou a pôr em ação estas imagens que vão pelo mundo. Mas Helena, tira-me aí uma. Bom, agora sim, com todos na pista, é só para ficar claro que se noutros desportos há disputas entre os dirigentes e os árbitros, neste desporto, os árbitros e nós sabemos que eles são importantes e queremos que eles estejam sempre connosco. Muito boa noite a todos. Em nome do Roller Lagos Clube Patinagem, quero dar as boas-vindas a todos os atletas de todos os países, à grande participação de todos os clubes nacionais, que, se a memória não me traiçoa, estão cá todos os clubes do nosso circuito nacional, e aos atletas que nos visitam de outros países. Mais uma vez, São Pedro foi nosso amigo, interrompeu a chuva para este período do fim de semana, para que ninguém leve mais memórias da nossa cidade e da nossa pista. Estamos orgulhosos. Eu não nasci para estas coisas. Obrigado. Eu não nasci para estas coisas mesmo. Bom, então, estamos muito orgulhosos da nossa pista, do grande benefício que ela traz para a patinagem em lado, e não tenho dúvidas nenhumas também para o nosso país. E se estiver disponível para outros atletas de outros países, como tem sido até agora, também teremos com certeza uma boa utilização e estaremos a promover aquilo que é a nossa preocupação, que é promover a patinagem de velocidade. Eu quero, nesta oportunidade, agradecer, eles estão aqui comigo, tantos da comunidade escolar, através do professor António Vidal, da autarquia, dos institutos, neste caso o Instituto Português do Desporto e da Juventude, a própria, outros organismos locais, como a Lagos em Forma, tanta gente que colaborou para que a pista hoje fosse uma realidade, todos empenhados para que realmente em Lagos pudéssemos ter este equipamento que hoje permite termos estas provas, que, como concordarão comigo, quem já esteve aqui e viu provas na pista plana, é muito diferente, muito mais espetacular. Quer dizer que amanhã temos de certeza um dia fantástico para poder desfrutar ao máximo da patinagem de velocidade. Não posso deixar também aqui uma palavra, e desculpem lá a redundância, a todos os colaboradores, esta enorme equipa do Roller Lagos,
a todos estes que estão hoje aqui com os coletes cor de laranja, e desculpem lá identificá-los, que são esta equipa fantástica que põe de pé esta realização, porque eu não tenho o fato, eu não tenho o colete, precisamente como não fiz, não tenho direito a ele. Eles é que têm direito, e peço uma salva de palmas para todos os elementos da equipa, da organização. For all of you that are from foreign countries, thank you for coming. We welcome you and we want you to have the best days in Algarve, and be sure that we will always be there to help you if you want to train with us, if you want to come back for any circumstance, and if you want to stay with us for a while, making your trainings, your preparation, because I believe this is one of the best tracks of Europe and you will have the best to take your good capacities forward, ok? E também para vosotros, eh? Sempre temos tenido muitos amigos de Espanha. Este troféu tem desde seu momento inicial sempre a participação de muitos espanhóis. E, hombre, que é um encanto tenervos aqui e queremos que tenham sempre ganas de volver. Bem, e porque a minha hora também está dada, eu tenho mesmo muito orgulho em ser presidente deste clube e em poder ajudar a fazer estes acontecimentos e a fazer com que no Algarve a patinagem de velocidade seja verdadeiramente um desporto importante, relevante e que já movimenta tanta, tanta gente. Bem-haja a todos, boa noite e obrigado. Vou passar a palavra ao nosso presidente da Associação de Patinagem do Alentejo, o Nuno Palmaferro. Muito boa noite. Venho representar a Associação de Patinagem do Alentejo e é com muito orgulho que temos a possibilidade, há 2 anos a esta parte, de acolher um clube com a dimensão e a grandeza do Roller Lagos. É para nós entusiasmante chegar a Lagos e ver estas instalações físicas para as quais todos contribuíram de uma forma mais direta ou mais indireta. Mas é uma alegria chegar aqui e ver a pujança do clube e ver que os pais, numa altura em que o país não atravessa uma situação fácil, contribuem de uma forma muito preponderante para que o tecido social se agregue. É isso que nós precisamos. A patinagem de velocidade é um veículo de promoção fantástico para que os nossos filhos cresçam em segurança e com saúde. E para vós, muito obrigado pelo esforço que eu sei, através do presidente Roller Lagos, que têm feito para melhorar este já de si enorme clube Roller de Lagos. Muito parabéns pela vossa organização. Não vou falar tanto inglês como o nosso presidente, mas welcome for all of you that came from other countries. Boa noite e obrigado. E que seja um grande torneio. Obrigado. Vou passar então a palavra ao Sr. Vice-Presidente da Câmara Municipal, Dr. Hugo Pereira, que nos fará uma alocução, chamemos assim, final. Boa noite a todos. Em nome da Câmara, quero felicitar todas as equipas e atletas presentes neste magnífico torneio, que desejamos ser, a exemplo dos outros anos, grande referência no roller e na patinagem desportiva. Quero desejar grandes recordes, grandes provas, uma vez que estamos perante talvez uma das 3 maiores e melhores pistas de patinagem da Europa. Podem baixar isso. Isso no chão. Quero agradecer. Estão lá, amanhã não tem braços. Vidal, enquanto representante do Ministério da Educação e do Parque Escolar, a possibilidade de poder meter Lagos na rota, na melhor rota, para além dos grandes atletas que já tinha, a nível de instalações esportivas de patinagem. Quero agradecer ao Roller e a todos os patrocinadores e organização que irá fazer ter um grande campeonato e um grande torneio de Terras do Infante. A todos, boa noite, grande competição, boas provas.
dá-se assim por encerrada a cerimónia de abertura e porque já estão abertos os jogos e este torneio. Até amanhã então, pelas 9:30, seguem as provas. Apareçam, tragam os vossos amigos ou vejam na internet em direto. Até amanhã a todos, obrigado. Agradecimentos também extensíveis aos patrocinadores.